Pessoal, continuando aquela série de falando sobre livros, eu tenho um outro livro aqui. Tá ligado o microfone? Um outro livro aqui que é complementar ao outro. Fui eu, não. Lembra desse livro aqui? Então, a princípio, ele pode parecer meio confuso, você pode não entender nada, mas nada que cinco ou seis leituras você não possa entender, tá? Eu mesmo devo ter dado umas 10 leituras desse livro aqui. Eu fiquei praticamente um mês com ele na mochila. Eu ficava pensando, pensando, que o negócio ficava borbulhando assim, tchush, ficava borbulhando na cabeça. Poxa, mas parecido com aquele, qual é a diferença? Então, assim, fiquei praticamente 1, 2 meses com ele na mochila. Tentava aplicar ele em PHP direto, sem olhar outras implementações, só lendo aqui, olhando o diagrama. E às vezes surgia dúvidas. Como solucioná-las? Bom, você pode procurar um professor. Se você estiver fazendo faculdade, pode procurar seu professor. Mas também tem um outro livro que é complementar. Eu estava procurando outro livro sobre padrões de projeto, eu achei um livro muito interessante. Existe o livro Refatorando, do Martin Fowler, que eu não tenho ainda, mas eu tenho esse livro aqui que também é muito interessante. Ele é menos conhecido, que é o Refatorando para os Padrões, do Joshua Kirievski, tá? O que que esse livro aqui fala? Ele justamente ele pega o livro do. Deixa eu botar até aqui. O livro do padrão de projeto e coloca em casos famosos, não famosos, mas casos do cotidiano de como você refatorar determinados códigos para padrão de projeto, tá? Então, como é que esse livro está escrito? Está em português. Uma nota, editora, não me processe. Estou fazendo propaganda gratuita. Tá? Esse pessoal agora está com um negócio de processar. Não investem em marketing. Quem faz o marketing para ele de forma gratuita, eles querem processar. Essas empresas, não especifiquei quais, tá? Tem um prefácio, né? Que ele dá algumas dicas. Passei o índice. Tá aqui o índice. Ele tem uma apresentação que ele dá umas dicas, tá? Aí ele fala sobre desenvolvimento dirigido por testes e refatoração contínua. Sim, o código sempre pode melhorar. Aí ele fala o que é refatoração, código legível. Aí ele fala um pouquinho do clean code, tá? Débito de projeto. O que é débito de projeto? Débito de projeto é quando você vê que aquele código está ruim, aquele código pode melhorar. Simplesmente você não faz. Você está devendo ao projeto. Benefícios da refatoração e ferramenta de refatoração, isso é importante. Tá? Aí ele fala, explica um pouquinho o que é um padrão, quando você pode refatorar para um padrão, quando o padrão se torna algo complexo. Né? E aí ele fala sobre problema de código, código duplicado, método longo, classe longa, solução não planejada. Classe preguiçosa. Tem classe preguiçosa. Aí ele fala. Aí ele dá alguns casos de uso onde ele refatorou usando os padrões de projeto. Por exemplo, uma classe que lia e escrevia XML e HTML, como ele solucionou usando padrões de projeto. Tava uma classe longa, então ele quebrou e diminuiu. E isso ele fez menos código e manteve o mesmo objetivo daquele objeto, daquela classe, né? E aí ele dá, ó,
Quando eu substituí os construtores por métodos de criação, usando factory, né? Aí ele fala sobre factory, ele fala sobre composite, builder, que são padrões que estão no outro livro. Singleton, que o pessoal usa muito, mas não usa, abusa dele. Aí tem aqui strategy, decorator, state, composite, command, template method. Aí ele fala um pouquinho de cada padrão de projeto. Infelizmente, o código de exemplo que está nesse livro aqui é Java, porque os códigos que ele, dos softwares que ele utilizou eram Java. Mas dá para entender um pouquinho, porque pelo menos esse código passou pelo clean code. Dá para ler, né? Dá para saber o que esse método vai fazer. Não são implementações complexas, tá? Então esse livro aqui ele tem problema de código, cadê? Do índice de referência posto fácil. Cadê o posto fácil? Ele tem 400 páginas, em torno de 400 páginas. Tem um post fácil, não é post fácil, isso aqui não é post-it, é post fácil. O que é um post fácil? Não sei. Então, é um livro aqui muito interessante de engenharia de software. Deixa eu ver aqui se eu encontro aqui. Vou ter que encontrar. Esse livro aqui é de 2008, mas ele é praticamente aplicações práticas do outro livro, o de padrão e projeto lá do Eric Gamma. Então, assim, é um livro complementar, eu indico fortemente se você achar que não conseguiu compreender o outro livro. Primeiro, faça várias leituras, tente entender. Padrão de projeto é uma coisa que você só sabe se tiver no sangue, é igual a bicicleta. Você não define, você simplesmente vai lá e faz. Tá? E esse livro aqui ele é complementar o outro. É um livro que eu tenho, eu comprei, que eu recomendo também fortemente, tá? Aqui, ó. O livro inclui 27 refatorações, 12 problemas. Então, assim, tem código que foi refatorado mais de uma vez. Então, assim, código sempre pode melhorar. Tá? Vou deixar aqui essa indicação para vocês. Para vocês se divertirem em casa. Quando você escreve um código padrão de projeto assim, nossa, cara, quando você olha um código com padrão de projeto, fala, nossa, esse cara foi inteligente. Não é sério, é um código bonito. Entendeu? E assim, é um código que você olha e não entende, mas funciona magicamente. Claro, tem aquele código que não passou pelo clean code, funciona magicamente, mas não tem a mesma beleza. Então, nem poder comprar. Eu indico. Eu não sei se tem versão em PDF dela. Deve ter. O pessoal deve achar aí alguns cantos aí perdidos. Mas é um bom livro, tá? Espero vocês no próximo vídeo. Valeu.